Nu zeggen ze dat dat komt omdat het land zo klein is. De coupplegers en de weggejaagde machthebbers kenden elkaar te goed. Er waren algumas que não concordaram, que acharam que devíamos ter morto, feito, mas eu não. E punição? Tu não considera que é uma grande punição para uma pessoa com 80 anos, 70 anos, mandá-los para fora do país? Para o exílio? Isso não é uma grande punição? Isso é uma grande punição. E não considera que é uma grande punição para os outros, mais uma dos 60 e tal, 70, que têm ainda perspectivas de vida, mandá-los para casa e ignorá-los pura e simplesmente. Isso dói que se farta. Foi este maneira que foi punido o seu sogro? Também. E qual era a sua relação então com o pai da sua mulher? Foi muito boa até o 25 de Abril, não é? Até mesmo o dia 25 de Abril. Depois as coisas esfriaram um bocado, naturalmente. Esfriaram? A nossa relação esfriou um bocado, porque ele, meu sogro, considerou-se enganado por mim. Quer dizer, tivemos uma conversa em que ele me disse: mas porquê é que você não me disse? E eu disse-lhe, olha, eu não lhe disse, Sr. Almirante, eu não lhe disse, porque era colocá-lo numa situação dificílima, porque ou mandava prender o marido da sua filha, era uma das hipóteses, ou então o senhor passava a ser um traidor ao regime que o senhor apoiava. Een groot deel van Portugal raakte intussen in de ban van de revolutie. Directeuren werden door de arbeiders uit hun fabrieken gezet, grootgrondbezitters van hun landerijen gejaagd. Arbeiders en boeren gingen over tot zelfbestuur. 50 kilometer ten noorden van Lissabon lag Torrebella, het landgoed van de hertog van La Foinche. Boeren uit de omliggende dorpen hadden de 1700 hectare grond en het landhuis, in de volksmond altijd het paleis genoemd, bezet. De eigenaar, de hertog, was er niet meer welkom. Eenmaal binnen keken de nieuwe bewoners hun ogen uit. Nem nunca teve o coração dele aqui. Só teve dele aqui um ódio para explorar a malta. Um ódio para levar isto todo. Todavia não leva, nem pode levar. Deze man hier, in het witte overhemd, werd door de boeren verkozen als hun leider. Zijn naam is Wilson. Zijn ideaal? Een volkomen egalitaire gemeenschap binnen de muren van Torrebella, waarin alles van iedereen is en iedereen gelijk behandeld wordt. Estão de acordo com a cooperativa? As pessoas estão de acordo, levantem nos braços. Maar de idealen in de praktijk brengen viel niet mee. Hier liep ook Wilson op Torrebella tegenaan. Het bleek behoorlijk pittig om de ongeletterde boeren een revolutionaire houding aan te meten. Want het is natuurlijk heel leuk als alles van iedereen is, behalve als het eerst van jou was. Qual é o valor da tua ferramenta? Qual é o valor da tua ferramenta? O valor da minha ferramenta não sei, porque hoje custa mais dinheiro. Ah, então é isso que tu dizes. Isto é da cooperativa. Tudo isto é da cooperativa. Não é a tua, nem a deste, nem a minha, é da cooperativa. Não, mas esta é da cooperativa. E os outros que não trazem ferramenta nenhuma, a ferramenta deles é da casa deles. E a minha fica da cooperativa. A minha fica da cooperativa. E a deles que não trouxeram nenhuma para utilizar cá a trabalhar, nem querem trazê-las, que é para não levar descaminho, e dão descaminho às outras e ficam com elas as duas outras. Dá-me licença? Sim. Isto é o valor de 100 escudos. Exatamente. Vem para a cooperativa dá-te 100 escudos. E isto já não é teu. Isto é meu, é deste, é de todo mundo. Pode ser muito bem, mas... Pronto. Eu é que trabalho com ela. Eu preciso fazer amanhã trabalho naquilo que é meu, no bocadinho que lá tenho. Não tenho de comprar outra. Há uma e depois dessa outra,
fica a ser da compartilha. Depois eu vou comprar outra, é sempre da compartilha, pá. Opa, nada. Então, pá. Nada. Nota. Daqui nada também o que eu visto com o calço é da compartilha. É isso. Eu comprei. É isso. É então, isso mesmo. Pois eu comprei. É essa então, a nossa. Amanhã opinião. Tiro umas botas. É essa a nossa. Tiro umas botas. Olha, e fica da compartilha. Se me dás licença, então. É essa. Fica a ser da compartilha. É essa. É essa a nossa. Fica a ser da compartilha e eu fico nu. É essa a nossa finalidade. Eu então tenho de ser com os cães. Os cães é que eu não te ficas nu. Tu ficas com uma roupa cá que tem. Zo moeizaam ging het dus, toen alles ineens van iedereen werd. Het zou niet de laatste keer zijn dat boerenleider Wilson moeite had zijn mensen het basisprincipe van een revolutie uit te leggen. We gaan kijken wat er van Torrebella geworden is. Het blijkt inmiddels vervallen tot een ruïne. In het dorp verderop vinden we ook Wilson terug. Hij is al 20 jaar niet meer op het landgoed geweest. Seu quarto. Meu quarto era ali em cima. Podemos ir ver? Podemos. Podemos ir ver. Até aqui. 3 metros, vai lá. Tinha quase 3 metros lá. Comprimento também grande. Vinha parar aqui. De quem era a cama? A cama era do Duque. Era a cama do Dom Miguel. Porque eu lembro-me de ser a cama do Miguel porque eu ao entrar aqui a primeira vez. Havia uma fotografia, aqui na mesa da cabeceira, havia uma fotografia do Dom Miguel aqui. Antes já teve um quarto assim? Não, nunca tinha tido um quarto assim. Porque se tivesse tido um quarto assim, provavelmente não teria pensado em revoluções. Quer dizer, as pessoas são honestas, eu sou honesto. Se eu tivesse tido um quarto assim, se eu tivesse tido uma vida provavelmente diferente daquela que tive na minha infância, Eu não seria certamente um revolucionário, como era na altura, porque as próprias carências, as próprias faltas das coisas tornam uma pessoa revoltada e tem que se revoltar contra quem? De utopie van Torrebella liep al snel uit op een teleurstelling. Confesso que ao longo do tempo se foi perdendo um pouco aquele espírito inicial e eu também cheguei à conclusão que ao fim de 4 anos daqui estar dentro que alguns dos cooperantes vieram para a ocupação comigo se começaram a querer tornar-se os novos ricos e começaram a tropar também um pouco o ideal da Torrebella. De kleine boerensamenleving van Torrebella viel uit elkaar. Sterker nog, heel Portugal dreigde uit elkaar te vallen door een ideologische richtingenstrijd. Ook tussen de twee leiders van de Anjerevolutie ontstond tweespalt. Vítor wilde een parlementaire democratie naar Europees model. Otello's dromen reikten veel verder. Hij wilde een Portugal waar het volk het echt voor het zeggen had. Torrebella op groot formaat. Zeg maar. Isto eu reconheço que é utópico, porque os camaradas perguntam, mas onde é que isso existe em alguma parte do mundo? Isso é possível que não exista, mas queremos nós esse modelo. E se esse modelo der resultado, alastra por toda a Europa e por todo o Ocidente. E a velha democracia parlamentarista, criada em Inglaterra, vai desaparecer. Pode tender a desaparecer, porque é o povo participando ativamente no processo político que, de facto, gera o processo político. Vítor en de gematigde socialistische militaire leiders waar hij bij hoorde, zagen zich genoodzaakt om tegen Otello op te treden. Met zijn revolutionaire ideeën vormde hij, in hun ogen, een bedreiging voor de vrede in het land. O que é que fizeram com o Otello? Fui preso. Fui preso. O Otello esqueceu-se que tinha instituído um Estado de Direito. Foi contra as regras do Estado de Direito. Fui preso. E eu fui a primeira pessoa a visitá-lo na prisão.
amigo dele, sou ele, meu vizinho, sou amigo dele. Vítor Stroming had de strijd gewonnen. Portugal werd een nette Europese parlementaire democratie. Hij maakte een mooie politieke carrière als minister. Maar hoe ging het nou verder met die zondagse lunch bij zijn schoonvader? Começou a ser bocado desagradável, porque o senhor, meu sogro, atirava umas piadas, sempre umas piadas. Eu era ministro na altura, não? Sobre a situação política, estava muito mal, tudo pior, tudo não sei quanto. E sabe que isso também, eu tinha tanta coisa que me preocupava na altura. E depois ainda ir lá ao domingo e vir de lá, moído, que eu não queria estragar o ambiente familiar e, portanto, eu fazia de conta que não ouvia, engolia. E até que um dia disse, chegámos aqui a casa e eu disse, ó Teresa, eu agora vou deixar de ir. Tu continuas aí com a miúda, vão lá, não quero que se interrompa, mas eu desculpa, dizes que eu tenho de fazer, não sei quanto, não posso. E por aí estive uns anos largos sem... Quantos? Quantos anos? Quantos anos foram, Teresa? Foram uns anos largos. Para aí uns 20. 20 anos. Pas aan het einde van zijn leven lukte het de admiraal om zijn schoonzoon te vergeven. De pijn was verjaard, de verwijten verstomd. In 1995 kwam Vítor voor het eerst in 20 jaar weer lunchen. Daarna werd alles weer normaal. Ook Portugal zelf werd een normaal Europees land. Weinig zou nog herinneren aan die heftige romantische tijden van toen. Die achteraf korte periode waarin alles echt even anders leek te gaan worden. Een periode die ooit begonnen was met dat ene lied. Grândola, Vila Morena, terra da fraternidade, o povo é quem mais ordena. Dentro de ti, ó cidade, dentro de ti, ó cidade, o povo é quem mais ordena. Em cada esquina um amigo, em cada rosto igualdade, jurei ter por companheira Grândola a tua vontade. Era assim que se cantava aqui, era assim que se cantava. Era assim que se cantava. De Anjerevolutie bleef overwegend een vrolijke revolutie, ondanks de bittere jaren van dictatuur die eraan vooraf gingen. In Duitsland was de stemming heel anders. Daar besloot een kleine groep linkse revolutionairen veel verder te gaan dan demonstreren, staken en zo nu en dan wat vechten met de politie. De Rote Armee-fractie noemde deze gewapende stadsguerrilla zichzelf, RAF. Niet toevallig dezelfde afkorting als de Royal Air Force, die ooit de steden van hun ouders en grootouders had plat gebombardeerd. Ja, die vermomde burgersamenleving moest volgens hen helemaal kapot. Gedurende een paar jaar stelden ze met tal van politieke moorden en ontvoeringen de toen nog prille West-Duitse democratie op de proef. Volgende week bij In Europa, Der Deutsche Herbst, Berlijn. Het jaar 1977. Tot dan. En als u er dan nog niet genoeg van hebt, kijkt u dan rustig verder op onze website www.ineuropa.nl. En u bent natuurlijk ook van harte welkom bij de In Europa Salon van het radioprogramma OVT. Live vanuit de Smet in Amsterdam. Iedere zondagmorgen om 10:00.